Que? Oxi. Mano. Mas não vai fazer nada, será? Mano, vamos sair. Oxi, tá apagando todas as luzes. Se o anônimo trava ele, ele já era. Literalmente já era. Sai! Os dois comigo! Os dois! Gente, deixa a câmera. O anônimo tá comigo. Ai, mano, eu entrei correndo. Eu bati a cara com tudo aqui, ó. Sério? Na hora que eu falei, gente, deixa aberto. Bati, eu raspei a orelha. Nossa, que dor, meu. Mano, tá muito escuro isso aqui. Turi, acende a softbox ali. Acho que é melhor. Gente, é o seguinte, Turi vai acender a softbox pra ficar um pouco mais claro, que tá bem ruim aqui. Não tem ninguém aqui em casa hoje na Deb, porque hoje é sábado. Olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Dia 27, sábado. Então não tem ninguém pra gravar, gente. Quem vai ter que gravar sou eu mesmo. E é muito ruim gravar anônimo com essa mini câmera assim. O anônimo mandou uma mensagem pra gente se reunir na sala. Pra vocês terem ideia, não tá nem a Maria aqui hoje, a Pietra, ninguém. Tá o Natan, porque o Natan sempre tá aqui. A Sara e o Henrique, porque saíram e ficaram pra cá. E o Turi, que veio aqui, porque ele precisava gravar uns vídeos também. Então tem poucas pessoas hoje na Deb, só tá a gente. E o anônimo simplesmente mandou dois áudios pra mim. Eu fiquei até em choque, porque tipo, é sábado. Eu fiquei, mano, como assim? Primeiramente, eu quero todos que estão na mansão, na sala, todos, me aguardem aí. Beleza, a gente desceu pra sala, eu chamei todo mundo antes de começar a gravação e foi isso. Não irei pegar nenhum de vocês, então quero que me aguardem na sala, apenas isso. Tá. Se ele não for pegar a gente de boa. É, mas ele sempre fala isso, né? Tipo, ah, não vou pegar vocês. Aí, tipo, ele fala alguma coisa, dá alguma dica, joga algum papel. Tipo, ele não pega de primeira. Isso aí, beleza. Então, vamos ficar preparado. Fechou? Mesmo ele falando que não vai pegar, não custa nada a gente ficar meio preparado. Tipo, tá. Entendeu? Tipo assim, vamos ficar na sala, mas vamos ficar, tipo, de pé. Vamos ficar, tipo, aqui. Qualquer coisa a gente corre, a gente sobe, a gente dá um jeito. Tá. Mano, o problema é o seguinte: lá no fundo já tá tudo escuro. Porque eu tenho medo do anônimo mandar mensagem e ele já tá aqui, entendeu? Isso é uma preocupação muito grande que eu tenho. Eu, por exemplo, aquele fundo tá muito escuro, muito, muito escuro. Aí ele manda, fica na sala, a gente fica esperando ele vir do portão e ele não vem do portão, vem lá do fundo, vem de cima, vem de algum lugar. Tá, mas mesmo assim, vamos ficar na sala. É, cheguei. Tipo assim, vamos pelo menos obedecer. É. Entendeu? É, vamos ficar aqui de boa. E aí, chuto. Bom, eu acho que eu vou morrer no outro. Agora? É. Não ouvi nada. Peraí, silêncio. Sim. Mano, eu não sei porquê, mas eu fico muito angustiado, juro, de ficar esperando. Também. Todo mundo ouviu, né? Eu acho que... Mano... Mas eu não sei, pode ter sido qualquer coisa. Não, é barulho de portão. Ali. Ali. Oxi! Ali. Que? Oxi! Mano... Oxi, mas não era anônimo. Ele não mandou o áudio. Mano, o que que tem... Mano... Mas não vai fazer nada, será? Mano, vamos sair. Oxe, tá apagando todas as luzes. Sai daqui. Mano, eu não quero ficar. Eu não vou ficar na sala, não. Sai da sala, sai da sala. Sai... Deixa aberto, deixa aberto. Ele tá vindo, tá vindo, tá vindo. Quem tá vindo? É ela aqui, ó. É a boneca. Vem pra cá. Mano. Nossa. Mano. Tá louco, mano. O pior é que não faz. Nossa, tudo escuro, mano, que medo. Eu não vou conseguir gravar, porque quando a gente grava boneca, ela apaga todas as luzes. É tipo com a câmera grande, eu não sei nem cadê a câmera grande. Ai, meu Deus, Alan. Aí também. Você tá falando sério? Calma, calma. Não, mano. Gente, agora, será que a gente corre e a gente espera o anônimo? Ai! Vem pra cá! Ai! Sobe tudo! Ai, o anônimo! Vai logo! Vai logo, meu! Me fecha! Fecha! Ai, bate a cara. Segura com ele, segura. Segura lá tudo, bate a cabeça. Ai. Ai, nossa, eu bati a cara. Segura, segura firme. Boa. Tá faltando alguém? Você ouviu um barulho de... É, segura, segura, segura. Ai. Ai. Mano, eu entrei correndo. Eu bati a cara com tudo aqui, ó. Na hora que eu falei, gente, deixa aberto. Bati, eu raspei a orelha. Nossa! Que dor, meu. Ô, João, olha aqui. Mano, não faz sentido nenhum, não tem sentido nenhum. Zero, zero, zero. Então. O anônimo mandou mensagem, tá esperando o anônimo, beleza. Do nada chega a boneca maldita, do nada, literalmente do nada. Que susto, Natan. Tem alguém?
Vai logo, vai logo, entra aí. Eu tava no quarto do lado. Você viu? Os dois estavam juntos? Aham, não tem mais ninguém aqui em cima. Mano, mas não faz sentido nenhum. Tipo assim, literalmente, mano, não faz o que a gente faz. Eu não sei. Mano, eu tava em último, eu tive que entrar no outro quarto e ficar sozinho lá. O que a gente faz? Não sei. Fica aqui. Se tra... O celular. Ah, não. Porque se ele mandar alguma mensagem, eu não vou ver. Mano, ficou na sala, lá no sofazinho, sabe? Na hora que a gente levantou a primeira vez, eu deixei ali, eu falei, ah, mano, vai entrar na sala, depois eu pego, tô sem. Vocês não queriam só conversar com ele? Só tentar, mano, ele correu. Eu vi ele correndo. Você? Tipo, de todo mundo. Na hora que ele apareceu, a gente correu, aí ele já veio atrás. Mas pode ser que ele correu porque a gente desobedeceu e saiu da sala também, né? É, pode ser. Mas ele podia ter avisado, a boneca maldita vai aí. Mas será que... foi coincidência ou eles combinaram? Então, a gente nunca vai saber. A gente já sai daqui primeiro. Porque a gente não vai saber, eu não vou. Pega o celular. Não, vamos tentar pegar o celular. Nossa. Tá, vamos nessa missão agora. Gente, pelo amor de Deus, aqui, cuidado. Cuidado. Calma, cuidado. Mano, essa porta aqui, será que não tá aqui dentro? Vou só fechar só pra garantir. Acende as luzes! Acende! Boa! Acende! Mano, a gente tá acendendo as luzes e a boneca tá apagando todas. O anônimo. O anônimo tá comigo. Ai, calma. Mano, o Henrique tá sozinho na sala, eu tô vendo ele tá aqui. Se o anônimo travar ele, já era. Literalmente já era. Sai! Os dois comigo! Os dois! Gente, deixa a câmera. O anônimo tá comigo. Pega esse celular, pô. Boa. O anônimo, gente. Cadê ele? Oi! Boa! Cuidado, Tui. Vem. Vem, vem, vem. Calma. Ele tá aqui atrás, ele tá aqui atrás. Vai! Sai! Sobe, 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 sobe. O que é a boneca? Dois! Vai. Cadê o celular? João, vem logo, vem logo, vem logo, vem logo. Deixa, só fecha com o Túlio passar. Isso. Ninguém vem. Boa. Ai. Calma, segura essa porta, segura essa porta. Vamos ver se mandou alguma coisa. E eu vou mandar alguma coisa pra ele também. Tô muito cansado. Thank you.